Na floresta de árvores invertidas, onde as raízes apontavam para o céu, vento dançarino tentava, sem sucesso, criar uma brisa rítmica. Suas folhas antes vibrantes agora pendiam inertes. Ao lado, cristal crescente, antes radiante, parecia uma pedra opaca. E escondido atrás de um cogumelo gigante, unicórnio metaleiro tremia, sua crina antes rosa-choque, agora desbotada para um cinza sem graça. A alegria havia sumido da floresta e eles eram os únicos que se importavam. Precisamos encontrá-la, disse Cristal, sua voz um sussurro fraco. Vento concordou com um farfalhar hesitante. Unicórnio, roendo as unhas de metal, murmurou, mas como? Estou apavorado. A busca os levou até um riacho borbulhante, onde encontraram um espelho emoldurado com galhos retorcidos. Era o espelho da verdade, diziam as lendas. Quem se olhasse nele veria a causa da tristeza. Cristal se aproximou hesitante. O espelho mostrou a falta de brilho em seus próprios olhos. Vento viu sua dança desajeitada. Unicórnio, seu medo paralisante. De repente, um sussurro frio percorreu a floresta. Era o medo, uma sombra espreitadora que se alimentava da insegurança. Vocês nunca serão bons o suficiente. Zombou a sombra, crescendo. Vento, Cristal e Unicórnio se encolheram. Mas então Cristal percebeu algo no reflexo do espelho. Estamos juntos, disse ela, sua voz ganhando força, e isso nos torna fortes. Vento respirou fundo e pela primeira vez aceitou sua dança imperfeita. Unicórnio, vendo a coragem nos olhos dos amigos, sentiu um calor estranho. Juntos eles enfrentaram o medo. Unicórnio tocou um acorde estridente em sua guitarra imaginária, afastando a sombra. Vento criou uma brisa suave que espalhou alegria pela floresta. Cristal, inspirada, irradiou uma luz suave que iluminou o caminho. O medo, enfraquecido pela autoestima deles, se dissipou como fumaça. A alegria retornou à floresta, e com ela o ritmo de vento, o brilho de cristal e a coragem de unicórnio. Eles aprenderam que a verdadeira magia estava em aceitar e amar quem eram juntos na floresta de árvores invertidas.